No ar, o programa da Frente Brasil Popular. O governo sozinho não consegue resolver os problemas do Paraná. A iniciativa privada não consegue sozinha resolver os problemas do Paraná. Os trabalhadores sozinhos não conseguem resolver os problemas do Paraná. Só a participação popular consegue. Não queime a cabeça. Vote Samek. Gente boa do meu Paraná. Eu venho do interior, vim estudar, fiz o Colégio Técnico Agrícola, depois fiz a Faculdade de Agronomia. Tenho minha vida inteira voltada para os problemas da agricultura. Sou filho de agricultor, neto de engenheiro agrônomo, primeiro que foi para a região oeste do Paraná. E quando tive oportunidade de exercer cargos na Secretaria da Agricultura, nós implementamos o programa de manejo de solo, as microbacias, o programa de tração animal, o programa de troca-troca de sementes, na época que o Klaus Germer foi secretário da Agricultura na administração do Rich. Depois fui secretário de abastecimento em Curitiba. Plantamos o Mercadão Popular, as compras comunitárias, o Projeto Lavoura. Todos esses programas visavam atender o agricultor e o consumidor, principalmente de baixa renda. Nós, no governo do Estado, vamos sacudir a agricultura, vamos sacudir o desenvolvimento agrícola, vamos novamente dar todo o apoio ao pequeno produtor rural, porque 80% da comida que chega na mesa de todo paranaense vem de agricultores que têm até 20 hectares. E esses vão receber assistência técnica, inovações tecnológicas vindo da pesquisa, porque nós temos compromisso com o desenvolvimento desse estado e com a agricultura. Samek, terrível contra os corruptos, mas só contra os corruptos.